Olá, galera que curte o canal Oderlan Silva Coisas da Natureza. Estou aqui fazendo mais um registro para o canal. Estou aqui fazendo um treinamento de prevenção e combate a incêndio no curso de socorrista que eu estou fazendo. E aproveitando o momento que estou fazendo esse treinamento para mostrar a vocês novamente olha só, o ano preto, certo? Já mostrei outro vídeo aí com ele, certo? Eles são muito mansos, olha. Está aqui ao nosso redor, pessoal ali treinando, olha, no combate a incêndio, e eu estou participando desse treinamento, certo? E aproveitando aqui o momento que eles estão aqui comendo, olha. Olha só, tem dois aqui, olha. São muito mansos, olha. Esse é um pássaro típico aqui da nossa região, certo? Olha só eles aqui, ó. Muito bacana o anão preto. Na oportunidade, quando eu puder, eu vou mostrar o anão branco a vocês. Olha lá o fogo lá, onde a gente está fazendo treinamento de combate e prevenção a incêndio, certo? E como se eles... Aqui, ó. Aqui também, olha, um bendito, olha, só dar uns pulinhos, olha. Esse aqui é o pássaro conhecido aqui por bendito, pois ele canta, o cantar dele já diz tudo, diz seu próprio nome, certo? Ele canta fazendo alusão ao seu nome, o bendito, olha só ele aqui, olha, está muito perto de mim, olha. Ele está junto com os anões pretos. Olha só ele aqui, olha. Como eles são massa. Isso é bacana, gente. Olha que maravilha, pessoal. Certo? Maravilha, maravilha. Muito bacana a natureza, certo? Mais um vídeo para o canal. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe, deixe o joinha, certo? E vamos ajudar o canal a crescer.